farta. Tão, mas tão farta. Como é que alguém consegue ser tão má pessoa? Estou a falar de Rita. A Rita é da minha turma e pensa que é a maior. Anda sempre em competição com os outros por causa das notas e dos trabalhos. Acha que é a melhor do mundo. Sabes o que é pior? É não aceitar uma crítica, uma única que seja. Que nervos! Sabes aquelas pessoas que pensam que têm sempre razão? Que só estão bem a rebaixar os outros? Pois, e tens. É Rita. No outro dia fartou-se de gozar com uma rapariga lá da turma só porque ela não conseguiu responder à pergunta da professora. Que ridículo! Ah, e ontem precisava de ir para casa e eu pedi à minha mãe para a levar. Nem obrigada disse, acreditas? E hoje lá na escola fartou-se de gozar comigo porque disse uma palavra mal. Já estou mais calma. É que ela não tem amigos, ninguém consegue falar com ela. Eu até percebo, é horrível nós estarmos a tentar fazer ver alguma coisa a alguém e parece que estamos a falar para as paredes. Eu mesmo assim ainda tento ajudar a Rita. Mesmo sabendo que ela nunca me vai agradecer ou fazer o mesmo por mim, até já desisti de pensar nisso. Uma vez falei nela à minha catequista. Disse-lhe que me irritava mesmo, que às vezes só me apetecia ser tão má para ela como ela para mim. A minha catequista acalmou-me e eu voltei a lembrar-me dos valores que Deus me transmite todos os dias. Sabes, às vezes passam pessoas assim na nossa vida e nós temos de ter a capacidade de perdoar, mesmo que seja mesmo bem difícil fazê-lo. É meu dever, como cristã, ajudar a Rita, ou pelo menos tentar que ela se torne uma pessoa melhor. É difícil, ok, mas temos que tentar. Afinal, o Senhor nunca desistiu de nenhuma ovelha do seu rebanho, mesmo sabendo as suas fraquezas. A Sofia, uma amiga minha, está sempre a dizer que ela não merece a minha ajuda e que nunca me vai dar valor. Mas é nestas alturas da vida que eu me lembro sempre das palavras que Jesus disse quando Pedro lhe perguntou quantas vezes deveria perdoar o irmão. 70 vezes 7. Ele mostrou a Pedro que o perdão é uma atitude altruísta e sincera nos crentes. Acho que devíamos seguir mais vezes a sua palavra. Praticar sempre o perdão, não achas? Guardamos demasiados rancores, mas acho que isso é mesmo uma coisa de quem tem fé, de quem vê para lá do óbvio. No outro dia, quando estava a estudar, li uma frase no livro português que dizia que o perdão é característica do forte. A fé torna-nos mais fortes a cada dia que passa.